Uma motorista com sintomas de embriaguez foi presa depois de provocar um acidente no bairro de Lourdes, na capital. Segundo o boletim de ocorrência, ela avançou o sinal e bateu em outro carro. O motorista do veículo ficou ferido. A mulher, que não tem carteira, ainda desacatou os militares envolvidos no caso. Olha. Na sala de registros e ocorrências do Detran, Priscila Cesário, de 27 anos, já estava calma. Mas, de acordo com a PM, ela deu trabalho para ser contida. A condutora do veículo se encontrava um pouco exaltada, tendo que ser contida, né? Casos militares lá do 1º Batalhão. E ela foi colocada no interior da xadrez da viatura e conduzida até o Detran aqui. Segundo a polícia, a mulher dirigia um carro que se envolveu num acidente na esquina da Rua da Bahia com Gonçalves Dias, no centro. Além de não ter habilitação, ela estaria embriagada e se recusou a soprar o bafômetro. Havendo a constatação da pessoa apresentar os sintomas, o condutor, mesmo ele não realizando o teste, ele é conduzido à presença da autoridade policial. Ela teria ameaçado os militares. Ela falou, a princípio, xingamentos, coisas assim, ameaças veladas contra a guarnição, mas geralmente palavras usuais assim, de transferência, mas é usual, comum, o estado dela era bastante exaltado, então a gente não leva muito em conta, mas foi constado tudo em ocorrência. Priscila Cesário não quis falar sobre a ocorrência. O advogado dela também não gravou entrevista. Priscila Cesário foi autuada por dirigir embriagada. Ela pagou uma fiança de R$ 3.000 e foi liberada.